Se caíres, Jesus levanta. Se estiveres doente, Jesus é a cura. E se tiveres questões, Jesus é a resposta. E se precisares de um abraço, Jesus consola. Não é como os homens, não, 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 não. Não é como os homens, não, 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 não. Quando oras, Jesus ouve o teu clamor. Quando sofres, Jesus sente a tua dor. Quando precisas, Ele responde com muito amor. Não é como os homens, não, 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 não. Não é como os homens, não, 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 não. O nome dele é Jesus. Jesus, o nome dele é Jesus. Jesus, o nome dele é Jesus. Nas horas escuras da vida, Jesus está lá. Quando ninguém tem tempo pra mim, sou alguém que eu conheço, Jesus. Nas horas amargas da minha vida, Jesus está lá. O único que, conhecendo minhas falhas, meus defeitos, me curou, Jesus. Nas horas escuras da vida, Jesus está lá. Quando ninguém tem tempo pra mim, só alguém que eu conheço, Jesus. Nas horas amargas da minha vida, Jesus está lá. O único que, conhecendo meus maus hábitos, ficou, O nome dele é Jesus. Jesus, o nome dele é Jesus. O nome do meu best é Jesus. Jesus, Jesus, voltei mais, Jesus. Jesus, não tenho quem vai me ouvir, só Jesus. O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti? Se caíres, Jesus levanta. Se estiveres doente, Jesus é a cura. E se tiver
tiveres questões, Jesus é a resposta. E se precisares de um abraço, Jesus consola. Não é como os homens, não, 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 não. Não é como os homens, não, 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 não. Quando oras, Jesus ouve o teu clamor. Quando sofres, Jesus sente a tua dor. Quando precisas, Ele responde com muito amor. Não é como os homens, não, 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 não. Não é como os homens, não, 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 não. O nome dele é Jesus. Jesus. O nome dele é Jesus. Jesus. O nome dele é Jesus. Nas horas escuras da vida, Jesus está lá. Quando ninguém tem tempo pra mim, só alguém que eu conheço, Jesus. Nas horas amargas da minha vida, Jesus está lá. O único que, conhecendo minhas falhas, meus defeitos, me curou, Nas horas escuras da vida, Jesus está lá. Quando ninguém tem tempo pra mim, só alguém que eu conheço, Jesus. Nas horas amargas da minha vida, Jesus está lá. O único que, conhecendo meus maus hábitos, ficou, O nome dele é Jesus. Jesus. O nome dele é Jesus. O nome do meu best é Jesus. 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 Voltei mais, Jesus. Jesus. Não tenho quem vai me ouvir, só Jesus. O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? Se caíres, Jesus levanta. Se estiveres doente, Jesus é a cura. E se tiveres questões, Jesus é a resposta.
E se precisares de um abraço, Jesus consola. Não é como os homens, não, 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 não. Não é como os homens, não, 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 não. Quando oras, Jesus ouve o teu clamor. Quando sofres, Jesus sente a tua dor. Quando precisas, Ele responde com muito amor. Não é como os homens, não, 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 não. Não é como os homens, não, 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 não. O nome dele é Jesus. Jesus. O nome dele é Jesus. Jesus. O nome dele é Jesus. Nas horas escuras da vida, Jesus está lá. Quando ninguém tem tempo pra mim, sou alguém que eu conheço, Jesus. Nas horas amargas da minha vida, Jesus está lá. O único que, conhecendo minhas falhas, meus defeitos, me curou, Nas horas escuras da vida, Jesus está lá. Quando ninguém tem tempo pra mim, só alguém que eu conheço, Jesus. Nas horas amargas da minha vida, Jesus está lá. O único que, conhecendo meus maus hábitos, ficou, O nome dele é Jesus. Jesus. O nome dele é Jesus. O nome do meu best é Jesus. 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 Voltei mais, Jesus. Jesus. Não tenho quem vai me ouvir, só Jesus. O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? Se caíres, Jesus levanta. Se estiveres doente, Jesus é a cura. E se tiveres questões, Jesus é a resposta. E se precisares de um abraço, Jesus consola. Não é como os
Jesus, o nome dele é Jesus. O nome do meu best é Jesus. Jesus, Jesus, voltei mais. Jesus, Jesus, não tenho quem vai me ouvir, só Jesus. O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? Se caíres, Jesus levanta. Se estiveres doente, Jesus é a cura. E se tiveres questões, Jesus é a resposta. E se precisares de um abraço, Jesus consola. Não é como os homens, não, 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 não. Não é como os homens, não, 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 não. Quando oras, Jesus ouve o teu clamor. Quando sofres, Jesus sente a tua dor. Quando precisas, Ele responde com muito amor. Não é como os homens, não, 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 não. Não é como os homens, não, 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 não. O nome dele é Jesus. Jesus, o nome dele é Jesus. Jesus, o nome dele é Jesus. Nas horas escuras da vida, Jesus está lá. Quando ninguém tem tempo pra mim, só alguém que eu conheço, Jesus. Nas horas amargas da minha vida, Jesus está lá. O único que, conhecendo minhas falhas, meus defeitos, me curou, Nas horas escuras da vida, Jesus está lá. Quando ninguém tem tempo pra mim, só alguém que eu conheço, Jesus. Nas horas amargas da minha vida, Jesus está lá. O único que, conhecendo meus maus hábitos, ficou, O nome dele é Jesus. Jesus, o nome dele é Jesus. O nome do meu bem
Jesus, Jesus, Jesus. Voltei mais, Jesus, Jesus. Não tenho quem vai me ouvir, só Jesus. O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? Se caíres, Jesus levanta. Se estiveres doente, Jesus é a cura. E se tiveres questões, Jesus é a resposta. E se precisares de um abraço, Jesus consola. Não é como os homens, não, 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 não. Não é como os homens, não, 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 não. Quando oras, Jesus ouve o teu clamor. Quando sofres, Jesus sente a tua dor. O nome dele é Jesus, Jesus. O nome dele é Jesus. O nome do meu best é Jesus, Jesus, Jesus.
que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? Se caíres, Jesus levanta. Se estiveres doente, Jesus é a cura. E se tiveres questões, Jesus é a resposta. E se precisares de um abraço, Jesus consola. Não é como os homens, não, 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 não. Não é como os homens, não, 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 não. Quando oras, Jesus ouve o teu clamor. Quando sofres, Jesus sente a tua dor. O nome dele é Jesus. Jesus, o nome dele é Jesus. O nome do meu best é Jesus. Jesus, Jesus, voltei mais. Jesus, Jesus, não tenho quem vai me ouvir, só Jesus. O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti?
Jesus, levanta. Se estiveres doente, Jesus é a cura. E se tiveres questões, Jesus é a resposta. E se precisares de um abraço, Jesus consola. Não é como os homens, não, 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 não. Não é como os homens, não, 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 não. Quando oras, Jesus ouve o teu clamor. Quando sofres, Jesus sente a tua dor. Quando precisas, Ele responde com muito amor. Não é como os homens, não, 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 não. Não é como os homens, não, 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 não. O nome dele é Jesus. Jesus. O nome dele é Jesus. Jesus. O nome dele é Jesus. Nas horas escuras da vida, Jesus está lá. Quando ninguém tem tempo pra mim, sou alguém que eu conheço, Jesus. Nas horas amargas da minha vida, Jesus está lá. O único que, conhecendo minhas falhas, meus defeitos, me curou, Nas horas escuras da vida, Jesus está lá. Quando ninguém tem tempo pra mim, só alguém que eu conheço, Jesus. Nas horas amargas da minha vida, Jesus está lá. O único que, conhecendo meus maus hábitos, ficou, Jesus. O nome dele é Jesus. Jesus. O nome dele é Jesus. O nome do meu best é Jesus. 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 Voltei mais, Jesus. Jesus. Não tenho quem vai me ouvir, só Jesus. O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? Se caíres, Jesus, levanta. Se estiveres doente,
Jesus é a cura. E se tiveres questões, Jesus é a resposta. E se precisares de um abraço, Jesus consola. Não é como os homens, não, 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 não. Não é como os homens, não, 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 não. Quando oras, Jesus ouve o teu clamor. Quando sofres, Jesus sente a tua dor. Quando precisas, Ele responde com muito amor. Não é como os homens, não, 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 não. Não é como os homens, não, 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 não. O nome dele é Jesus. Jesus. O nome dele é Jesus. Jesus. O nome dele é Jesus. Nas horas escuras da vida, Jesus está lá. Quando ninguém tem tempo pra mim, sou alguém que eu conheço, Jesus. Nas horas amargas da minha vida, Jesus está lá. O único que, conhecendo minhas falhas, meus defeitos, me curou, Nas horas escuras da vida, Jesus está lá. Quando ninguém tem tempo pra mim, sou alguém que eu conheço, Jesus. Nas horas amargas da minha vida, Jesus está lá. O único que, conhecendo meus maus hábitos, ficou, O nome dele é Jesus. Jesus. O nome dele é Jesus. O nome do meu best é Jesus. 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 Voltei mais, Jesus. Jesus. Não tenho quem vai me ouvir, só Jesus. O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? Se caíres, Jesus levanta. Se estiveres doente, Jesus é a cura. E se tiveres questões, Jesus é a resposta.
E se precisares de um abraço, Jesus consola. Não é como os homens, não, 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 não. Não é como os homens, não, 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 não. Quando oras, Jesus ouve o teu clamor. Quando sofres, Jesus sente a tua dor. Quando precisas, Ele responde com muito amor. Não é como os homens, não, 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 não. Não é como os homens, não, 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 não. O nome dele é Jesus. Jesus. O nome dele é Jesus. Jesus. O nome dele é Jesus. Nas horas escuras da vida, Jesus está lá. Quando ninguém tem tempo pra mim, só alguém que eu conheço, Jesus. Nas horas amargas da minha vida, Jesus está lá. O único que, conhecendo minhas falhas, meus defeitos, me curou, Nas horas escuras da vida, Jesus está lá. Quando ninguém tem tempo pra mim, só alguém que eu conheço, Jesus. Nas horas amargas da minha vida, Jesus está lá. O único que, conhecendo meus maus hábitos, ficou, Jesus. O nome dele é Jesus. Jesus. O nome dele é Jesus. O nome do meu best é Jesus. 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 Voltei mais, Jesus. Jesus. Não tenho quem vai me ouvir, só Jesus. O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? Se caíres, Jesus levanta. Se estiveres doente, Jesus é a cura. E se tiveres questões, Jesus é a resposta. E se precisares de um abraço, Jesus consola.
Não é como os homens, não, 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 não. Não é como os homens, não, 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 não. Quando oras, Jesus ouve o teu clamor. Quando sofres, Jesus sente a tua dor. Quando precisas, Ele responde com muito amor. Não é como os homens, não, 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 não. Não é como os homens, não, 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 não. O nome dele é Jesus. Jesus. O nome dele é Jesus. Jesus. O nome dele é Jesus. Nas horas escuras da vida, Jesus está lá. Quando ninguém tem tempo pra mim, sou alguém que eu conheço, Jesus. Nas horas amargas da minha vida, Jesus está lá. O único que, conhecendo minhas falhas, meus defeitos, me curou, Nas horas escuras da vida, Jesus está lá. Quando ninguém tem tempo pra mim, só alguém que eu conheço, Jesus. Nas horas amargas da minha vida, Jesus está lá. O único que, conhecendo meus maus hábitos, ficou, O nome dele é Jesus. Jesus. O nome dele é Jesus. O nome do meu best é Jesus. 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 Voltei mais, Jesus. Jesus. Não tenho quem vai me ouvir, só Jesus. O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? Se caíres, Jesus levanta. Se estiveres doente, Jesus é a cura. E se tiveres questões, Jesus é a resposta. E se precisares de um abraço, Jesus consola. Não é como os homens, não, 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 não. Não é
dele é Jesus. Jesus, o nome dele é Jesus. O nome do meu best é Jesus. Jesus, Jesus, voltei mais. Jesus, Jesus, não tenho quem vai me ouvir, só Jesus. O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? O que seria de mim sem ti, sem ti, sem ti? Se caíres, Jesus levanta. Se estiveres doente, Jesus é a cura. E se tiveres questões, Jesus é a resposta. E se precisares de um abraço, Jesus consola. Não é como os homens, não, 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 não. Não é como os homens, não, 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 não. Quando oras, Jesus ouve o teu clamor. Quando sofres, Jesus sente a tua dor. Jesus, o nome dele é Jesus.
best. É Jesus, Jesus, Jesus. Voltei mais, Jesus, Jesus. Não tenho quem vai me ouvir, só Jesus. O que seria de mim